Oi pessoal, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo. Hoje vai ser um vídeo bem diferente. A gente tá indo pra piscina que tem aqui em Esquixerris. Vai ser muito legal o passeio, gente. Espero que vocês gostem, venham aproveitar o dia com a gente. Gente, chegamos aqui onde tem a piscina, a pracina. Olha, gente, fica aqui no parque, no Kent Park. Tem umas flores aqui na frente, olha, tudo enfeitado, bonito, muito bonito esse parque, gente. Hey! Aqui é a moedinha de vocês. Tu bota a moedinha ali, ó. Tá. Olha, bem, não tem muita gente não. Pensava que ia estar lotado, não tá. Pessoal, acabamos de entrar aqui na pracina. 2 anos atrás a entrada estava 8 liras. Ano passado estava 10 liras. E esse ano está 15 liras. Então ano que vem vai estar 20. Então vai ser mais econômico a gente colocar a gasolina no carro e passar um dia na praia. Ai, gente, mas fazer o quê? Nesse que cheio não tem praia, então eles inventaram essa piscina enorme aqui. Mas é bom, gente. Vamos lá se divertir com a gente. Agora a gente vai estrear a nossa GoPro, é a primeira vez que a gente tá fazendo um vídeo, que a gente tá filmando com essa câmera. Primeira vez, então vamos lá, gente, vamos filmar o Davi já entrou na piscina. Ele tá amando, gente, a água tá geladona aqui, a água tá bem gelada, mas vamos lá, Davi. Vai, 1, 2, 3. Vai, entra de uma vez só, vai. Tá frio, amigos, ele tá com medo porque é muito frio. Agora, amigos, minha vez. 1, 2, 3, gosta de quente. Ah. 1, 2, 3. Acho que 2, 3 horas a gente vai brincar só aqui. Olha. Subir, descer. Subir, pular. Subir, pular. Thank you.
Vamos, Davi. Tá na hora de dormir, não tá, Davi? Você tá gostando, Davi? Você tá gostando, filho? Hã? Bi, e que útil. Não tá quente aqui fora agora, mas a água tá fria. Bom, amigo, vamos entrar assim tudo rápido, vá. Já. É um. E... dois. Esse câmera é muito legal e gostei muito. Acho que alguém tá morrendo aqui. Olha, Davi, nada. Bicha gaste. Vai. Vem, filho. Vem, filho. Vem. Isso, Davi. Isso, Davi. Vai, papai. Chegou. Afinulimobinho.